Olá pessoal, eu sou Eliana Gonçalves, terapeuta holística, trabalho com terapias energéticas e barras de Axis e facelift energético. Algum medo já bloqueou você? Algum medo já fez com que você não fizesse alguma coisa na sua vida? Te fez com que de repente não agisse de alguma forma? Ou algum medo já fez com que você perdesse oportunidades na sua vida? Oportunidades de trabalho, uma oportunidade de um grande negócio, ou a oportunidade de conhecer uma pessoa bacana? Você já deixou de fazer algo por causa do medo? Você já deixou de conhecer alguém por causa do medo? Pois é, pessoal, o medo, ele é um fator crucial que faz com que as pessoas deixem de viver, deixem de ter experiências na vida e de ter grandes realizações na vida. O medo. O medo, ele é benéfico. E até um certo ponto, ele é muito bom. Porque faz com que a gente pare, reflita e veja se aquilo vai ser bom ou não. Mas aquele medo que impede você de ter as conquistas, aquele medo que impede você de pá, de agir, de ir para cima, de fazer as coisas acontecerem na sua vida. É desse medo que eu tô falando. Muitas pessoas são diariamente bloqueadas por causa do medo. O medo, ele faz com que elas deixem de viver oportunidades na vida que de repente ela jamais imaginou em viver. De ter grandes experiências, de ter grandes conquistas, muitas pessoas deixam de ter, de viver por causa do medo. Porque foi um medo que foi implantado, que está enraizado dentro de você, através de crenças, através de bloqueios, de pontos de vista, de julgamentos que você absorveu durante toda uma vida. Só que você não sabe que ele está aí dentro. Você não sabe que eles existem e eles são os responsáveis por estar fazendo com que você não tenha conquista, com que as coisas não aconteçam na sua vida. Quer um exemplo? Eu tenho casos de clientes minhas que deixaram de ter grandes oportunidades na vida, né? De ter um emprego bacana, de fazer um negócio bacana, sabe por quê? Pelo medo de se expressar, pelo medo de se comunicar, o medo da rejeição, o medo do julgamento. Pois é, o medo do julgamento. Nós temos um julgamento, um auto-julgamento de nós que cria esse medo e a gente fica no medo do julgamento do outro, com medo do que o outro vai julgar. Né? Do que o outro está achando da gente, do que as pessoas estão achando sobre mim, sobre você, né? Sobre as pessoas que estão escutando esse vídeo. O medo, ele bloqueia. Porque eu estou sempre no medo do que o outro está pensando sobre mim, do que o outro vai dizer, do que o outro vai achar. Tenho casos de pessoas que com grandes medos de bloqueios, né? Foram medos que foram criando fobias de falar em público, de falar para outras pessoas, de exporem o que elas estão sentindo, de expor o seu conhecimento. E não vai muito longe, gente. Não precisa ser para público, para grandes pessoas. Eu tenho pessoas que têm dificuldades, clientes que têm dificuldade de conhecer outras pessoas, de se relacionar.
por um medo que foi absorvido dentro dela, que faz com que ela se julgue a todo momento de que ela não é legal, de que ela não é boa o suficiente, de que ela não é capaz, de que ela não é uma pessoa interessante, de que ela não é uma pessoa que merece amar e ser amada, de que ela não é uma pessoa... Infinitas, infinitas opções aí de julgamentos. Que ela acredita que ela não pode, que ela não é capaz. E ela está a todo momento colocando isso no outro, que o outro vai achar que ela não é capaz. Então ela se fecha, ela se tranca no mundo dela e não se expõe. Não vai atrás do que realmente quer, não vai atrás das suas conquistas, não faz o que realmente gostaria de fazer, porque o medo limita, o medo bloqueia. E isso é terrível, gente, é terrível. Então eu deixo uma pergunta aqui, qual é o seu medo? Qual é o medo que define quem você é? Ele está definindo a sua vida? Você está deixando de fazer algo hoje por causa do medo? Pense sobre isso. Beijos, até a próxima.